Qual é o maior órgão do corpo humano? O maior órgão do corpo humano? Braço? Eu não vou passar raiva sozinho. Perna? Cabeça? Tá errado. Que doideira. Nem sei o que é órgão. É o cérebro? Só se for o cérebro mesmo. Tá errado. Espinha? Espinha? E é peixe, é? Espinha. E confirmou. Tá errado. Caramba. Pô, se for pra falar do meu, mano. Caralho. Vai meter de casca grossa, né? Não, vou tacar de casca grossa não, mas... Pô, não. Até a pele deve ir. Perna, mano? Não é não? Tá errado. Ah, tá. Gente, o que que esse pessoal tá aprendendo no colégio? É o quê? Tronco? Não sei. Tá é. Qual é o maior órgão do corpo humano? Pele. Pelo menos salvou um.